Professor voluntário Atos Rua Racing lamenta o resultado da aprovação. Estatuto professor voluntário ba contratado e a município Aileu domina o sistema familiarismo. Liusi conferência imprensa terça-feira ne e a Zardin Nicolau Lobato a Sirimou Aileu. Professores voluntários Atos Rua Racing, Rússia Município Aileu, lamenta a lista publicação no Ministério da Educação, Juventude e no Desporto, quando a aprovação no Estatuto Professores Voluntários, para professores contratados e a Município Aileu, latuir na categoria, no base legal, Rússia Comissão Função Pública. Porta-voz Jacob de Fátima Teten. Professores balum voluntário quase tinham sanulo racing naran la ia lista contrato. Mas bem, professores nebe voluntário tinham ida naran tamahoto e a lista contrato husi MZD. Também ne considera actune atu aburas de sistema partidarismo no familiarismo e a instituição governonian. No mos considera hamosu injustiça social ba professores voluntários ira. Zeba publicação do Ministério da Educação, com a aprovação do Estatuto do Professor Voluntário e Professor Contratado. E o município Aileu, na turma em categoria, não dá legal, função pública nenhuma. Seleção do candidato professor município Aileu, Maxir Nebe, Macnaran, publica ona e a lista. Mas bem, a realidade, professor, Balum voluntário desde 2012, então agora continua a ser voluntário. Mas bem, professor Balum foi na rua em 2020 mais. Será também uma balista candidatura, exemplo, nessa escola secundária privada Cristal, filial municipal Aileu. Foi em Macari, lá ia professor reforma, será ia falinara, o quantidade de Macbara, compara com a escola Cercelo Canessan. Esgam, Cospepal, Ebeceras Flores, Dom Baumeta, Ebecera Erema. No Cercelo Tan, nem ida Mactama ia categoria que a selecionado ba candidatura Hanessan. Professor contratado. Experiência de Neha Turma Moscatak, líder superior de educação no município Aileu. Lá ia vontade de servir para a geração continuadora Aileunian. Mas bem, ia de aptidão não compromete a ser a cor política, cor alma mater. Atos de Neha Turma Moscatak, responsável de educação cessante no atual. Hamosu injustiça social para a educação no município Aileu. Não sei bem a mate qualidade de educação e o futuro, mas também coloca recursos da turma em procedimento legal na orientação curricular. E a Fátima Hanessan, professor voluntário Marcelino Pinheiro, questiona serviço de educação no município Aileu, lá ia tratamento justo para professores voluntários. Eu sinto que foi moras no Rema, Aileu, e serviço de mamãos para a Raida. E ainda foi, estamos aí, 2022 e dané, nem me digo vale a miser tamba. O preocupação né, professores voluntários Siranembe, na Aranglia Lista, recomenda ba MZD a tomar medidas no uso do Parlamento Nacional, Comissão Sigue, nembe trata assunto refere e a plenária. Relacionado à lamentação de Iracne, RTTL se dá o calo confirmação no diretor Serviço de Educação no município Aileu. Rússia, município Aileu. Hai, telespectadores atu hetan informasan aktuais no faktuais keta lua inskreva. No hanehan butan notifikasan, hodifo komentari no fahetutan, ba media seluk.